Bom, iniciando o vídeo da reparação do Fox, tá bom? O Fox chegou na oficina nesse estado, quebrou as grades e ele recebeu uma pancada muito forte aqui no lado direito, onde teve várias lesões no para-choque, tá bom? A gente viu por mais viável a reparação do para-choque e o foco praticamente era só para-choque, né? Quebrou os dois lados e devido não ter sustentação, teve que reparar, né? Mas ao desmontar, a gente detectou que o painel também estava sido lesionado e quebrou dos dois lados. Então, teve que, nesse serviço, ser feito, né, o processo de reparação também do painel para que tivesse a sustentação do radiador e condensador, devido ao peso, né? Por isso que ele baixou. Então, aqui a gente removeu para mostrar como foi a quebra, né? Foi possível fazer a reparação. A gente fez a reparação, fez a montagem, ficou perfeito a questão do reparo, né? Foi possível fazer, reduziu o custo. Não foi necessário comprar um painel novo, né? Então aqui a gente está mostrando que não afetou nada nos dois lados, né? Tranquilo, a questão da batida foi só na parte de baixo. E aqui a gente já tem o para-choque já montadinho, o carro, o veículo pronto no ponto de fazer a entrega. Veículo finalizado já, certo? Ponto para fazer a entrega, para-choque recuperado, painel recuperado e veículo aí pronto para fazer a entrega já, tá bom? Então, o resultado aqui ficou muito bom, além do que a gente esperava. Tá aqui o resultado final.